Rádio Fraternidade, a emissora do bem na internet. O Espiritismo nos solicita uma espécie permanente de caridade, a caridade da sua própria divulgação. Emmanuel. www.radiofraternidade.com.br. 24 horas ligadas em você com uma programação diversificada. Agora você vai ouvir o programa Lendo e Aprendendo com André Luiz. Hoje estudaremos o livro Nosso Lar. Olá, amigos. Aqui é a Renata. Hoje eu vou ler para vocês o capítulo 13. No Gabinete do Ministro, do livro Nosso Lar, de autoria do Espírito André Luiz, psicografado por Francisco Cândido Xavier. No Gabinete do Ministro, com as melhoras crescentes, surgia a necessidade de movimentação e trabalho. Decorrido tanto tempo, esgotados anos difíceis de luta, volvia-me o interesse pelos afazeres que enche o dia útil de todo homem normal no mundo. Incontestável que havia perdido excelentes oportunidades na terra, que muitas falhas me assinalavam caminho. Agora, porém, recordava os 15 anos de clínica, sentindo um certo vazio no coração. Identificava-me a mim mesmo como vigoroso agricultor em pleno campo, de mãos atadas e impossibilitado de atacar o trabalho. Cercado de enfermos, não podia aproximar-me, como noutros tempos, reunindo em mim o amigo médico pesquisador. Ouvindo gemidos incessantes nos apartamentos contíguos, não me era lícita nem mesmo a função de enfermeiro e colaborador nos casos de socorro urgente. Claro que não me faltava o desejo. Minha posição ali, contudo, era assaz humilde para me atrever. Os médicos espirituais eram detentores de técnica diferente. No planeta, sabia que meu direito de intervir começava nos livros conhecidos e nos títulos conquistados, mas naquele ambiente novo, a medicina começava no coração, exteriorizando-se em amor e cuidado fraternal. Qualquer enfermo dos mais simples em nosso lar tinha conhecimentos e possibilidades muito superiores à minha ciência. Inexequível, portanto, qualquer tentativa de trabalho espontâneo, sem construir, a meu ver, invasão de seara alheia. No apuro de tais dificuldades, Lísias era o amigo indicado às minhas confidências de irmão. Interpelado, esclareceu: por que não pedir socorro de Clarêncio? Atendê-lo-á por certo. Peça-lhe conselhos. Ele pergunta sempre por sua pessoa e tudo fará a seu favor. Animou-me grande esperança. Consultaria o ministro do auxílio. Iniciando, contudo, as providências, fui informado de que o generoso benfeitor somente poderia atender na manhã seguinte, no gabinete particular. Esperei ansioso o momento oportuno. No dia imediato, muito cedo, procurei o local indicado. Qual não foi, porém, minha surpresa, vendo que três pessoas lá estavam aguardando Clarêncio, em identidade de circunstâncias. O delicado ministro do auxílio
chegara muito antes de nós e atendia a assuntos mais importantes que a recepção de visitas e solicitações. Terminado o serviço urgente, começou a chamar-nos dois a dois. Impressionou-me tal processo de audiência. Soube, porém, mais tarde, que ele aproveitava esse método para que os pareceres fornecidos a qualquer interessado servissem igualmente a outros. Assim, atendendo a necessidade de ordem geral, ganhando tempo e proveito. Decorridos muitos minutos, chegou-me a vez. Penetrei no gabinete em companhia de uma senhora idosa, que seria ouvida em primeiro lugar, por ordem de precedência. O ministro recebeu-nos cordial, deixando-nos à vontade para discorrer. Nobre Clarencio, começou a companheira desconhecida, venho pedir seus bons ofícios a favor de meus dois filhos. Ah, já não tolero tantas saudades e estou informada de que ambos vivem exaustos e sobrecarregados de infortúnios no ambiente terrestre. Reconheço que os desígnios do pai são justos e amorosos. No entanto, sou mãe. Não consigo subtrair-me ao peso da angústia. E a pobre criatura se desfez ali mesmo em copioso pranto. O ministro, dirigindo-lhe um olhar de fraternidade, embora conservando intacta energia pessoal, respondeu bondoso. Mas, se a irmã reconhece que os desígnios do pai são justos e santos, que me cabe fazer? Desejava, replicou aflita, que me concedesse recursos para protegê-los eu mesma nas esferas do globo. Ah, minha amiga, disse o benfeitor amorável, só no espírito de humildade e de trabalho é possível a nós outros proteger alguém. Que me diz de um pai terrestre que desejasse ajudar os filhinhos, mantendo-se em absoluta quietação no conforto do lar? O pai criou o serviço e a cooperação como leis que ninguém pode trair sem prejuízo próprio. Nada lhe diz a consciência nesse sentido? Quantos bônus ora poderá apresentar em benefício de sua pretensão? A interpelada respondeu hesitante. 304. É de lamentar, elucidou Clarencio sorrindo, pois aqui se hospeda há mais de 6 anos. E apenas deu à colônia até hoje 304 horas de trabalho. Entretanto, logo que se estabeleceu das lutas sofridas em região inferior, ofereci-lhe atividade louvável na turma de vigilância do Ministério da Comunicação. Mas aquilo por lá era serviço intolerável, atalhou a interlocutora. Uma luta incessante contra entidades malfazejas. Era natural que não me adaptasse. Clarencio continuou imperturbável. Coloquei-a depois entre os irmãos da suportação nas tarefas regeneradoras. Pior, exclamou a senhora. Aqueles apartamentos andam repletos de pessoas imundas, palavrões, indecências, miséria. Reconhecendo suas dificuldades, esclareceu o ministro, enviei-a a cooperar na enfermagem dos perturbados. Mas quem os tolerará, senão santos? Inquiriu a pedinte rebelde. Fiz o possível. Entretanto, aquela multidão de almas desviadas assombra a qualquer. Não ficaram aí meus esforços, replicou o benfeitor, sem se perturbar. Localizei-a nos gabinetes de investigações e pesquisas do Ministério do Esclarecimento. E, contudo, talvez enfadada com as minhas providências,
A irmã se recolheu deliberadamente aos campos de repouso. Era também impossível continuar ali, disse a impertinente. Só encontrei experiências exaustivas, fluidos estranhos, chefes ásperos. Pois note, minha amiga, esclareceu o devotado e seguro orientador. O trabalho e a humildade são as duas margens do caminho do auxílio. Para ajudarmos alguém, precisamos de irmãos que se façam cooperadores, amigos protetores e servos nossos. Antes de amparar os que amamos, é indispensável estabelecer correntes de simpatia. Sem a cooperação, é impossível atender com eficiência. O camponês que cultiva a terra alcança a gratidão dos que saboreiam os frutos. O operário que entende os chefes exigentes, executando-lhes as determinações, representa o sustentáculo do lar em que o Senhor o colocou. O servidor que obedece, construindo conquistas superiores, companheiros interessados no serviço. E nenhum administrador intermediário poderá ser útil aos que ama se não souber servir e obedecer nobremente. Fira-se o coração, experimente-se a dificuldade, mas que saiba cada qual que o serviço útil pertence acima de tudo ao doador universal. Depois de pequena pausa, continuou: que fará, pois, na terra se não aprendeu ainda a suportar coisa alguma? Não duvido da sua dedicação aos filhos queridos, mas importa notar que haveria de comparecer por lá como mãe paralítica, incapaz de prestar socorro justo. Para que qualquer de nós alcance a alegria de auxiliar os amados, faz-se necessária a interferência de muitos a quem tenhamos ajudado por nossa vez. Os que não cooperam não recebem cooperação. Isso é da lei eterna. Se a minha irmã nada acumulou de seu para dar, é justo que procure a contribuição amorosa dos outros. Mas como receber a colaboração imprescindível se ainda não semeou nem mesmo a simples simpatia? Volte aos campos de repouso onde se abrigou ultimamente e reflita. Examinaremos depois o assunto com a devida atenção. Sentou-se a mãe inquieta, enxugando lágrimas copiosas. Em seguida, o ministro fitou-me compassivamente e falou: aproxime-se, meu amigo. Levantei-me hesitante para conversar. Desta forma, encerramos o capítulo 13. Até o próximo programa. Obrigada. Muito bem, amigas e amigos. Aqui é Licurgo. Hoje eu vou comentar o capítulo 13 que a Renata fez a leitura para nós. Nós vamos então encontrar nesse capítulo de hoje o André Luiz já mais restabelecido. Como vocês se lembram anteriormente, ele está no hospital no Ministério do Auxílio, sendo ajudado pelo Lísias, depois que o Clarence o resgatou no umbral e o internou naquele lugar. E o Lísias tem se demonstrado um companheiro para o André Luiz, orientando, esclarecendo diversas coisas. O André Luiz, nesse momento, ele se encontra já restabelecido, com as forças revigoradas, embora com sede de conhecer, mas as forças já estão revigoradas. E ele se sente, de repente, na necessidade de ser útil, de fazer alguma coisa. Ora, vamos lembrar, o André Luiz na Terra era médico e ele está hospitalizado, está revigorado, já pronto para o trabalho. Contudo, apesar de estar nessa condição, ele não faz nada, né? Ele só está sendo atendido. Ao seu lado, doentes internados, pessoas às vezes gemendo,
passando por dores e privações, e ele não pode fazer nada. Mas ele reconhece a sua incapacidade para tal. Observamos que na leitura desse capítulo, ele fala que qualquer enfermeiro ali do nosso lar, ali do Ministério do Auxílio, tem uma técnica mais aprimorada, mais adequada para tratar as doenças que são tratadas em nosso lar. Ele reconhece que o conhecimento desses enfermeiros é superior ao seu conhecimento como médico quando aqui na Terra. E mais ainda, ele sabe que os médicos em nosso lar têm uma qualificação especial. Eles são qualificados para atender essas doenças apresentadas no espírito, que são refletidas no perispírito. E com essa questão, essa vontade de fazer alguma coisa, de ser útil, ele procura Ulisses e pergunta para ele o que ele pode fazer. E Ulisses o recomenda, o aconselha para que ele procure o Clarêncio. Então, diante dessa sugestão, ele vai procurar o Clarêncio e buscar com o Clarêncio o que fazer para ser útil, para, enfim, ajudar de alguma forma. Então ele vai até o local, no gabinete onde o Clarêncio atende as pessoas que procuram por ele, e chegando lá naquele momento ele percebe que outras pessoas já esperam para serem atendidas. É o que mostra que a necessidade de orientação não é exclusiva do André Luiz. E, de repente, ele percebe também que o Clarêncio chama as duas primeiras pessoas juntas. E fica ele e uma senhora esperando. E, logo em seguida, os dois vão ser também atendidos juntos. Essa questão, a gente precisa parar para refletir. Imaginem bem, se o Clarêncio chama duas pessoas e as atende conjuntamente, não é exatamente porque ele está com pressa. É por uma questão de praticidade. Com certeza o Clarêncio sabe das necessidades das pessoas que o procuram, e sabe o que elas precisam ouvir, e sabe que o recado que ele pode dar para uma pessoa também servirá para outra. E por isto e por essa razão, ele chama de dois em dois. Então, logo que chega a sua vez, André Luiz e essa senhora são chamados para ser atendidos pelo Clarêncio. E como a mulher chegou antes do que ele, uma senhora idosa, como o próprio André Luiz relata, como ela chegou antes que ele, ela é ouvida antes. E o André Luiz, então, fica ouvindo o que essa senhora tem para dizer. E ela começa, então, pedindo, reclamando a distância, a saudade que sente dos dois filhos que ficaram aqui na Terra. E esses dois filhos, pelo que ela mesma fala, estão, como ela diz, né, exaustos e sobrecarregados de infortúnios no ambiente terrestre. Então, veja bem, ela está sofrendo, está incomodada com o infortúnio, as dificuldades que os seus dois filhos passam aqui na Terra. Agora, a gente pode fazer uma outra visão, né, uma visão inversa da coisa. Nós, aqui na Terra, nem sempre ou quase nunca sabemos quais são as dificuldades ou as alegrias que aqueles que amamos passam quando vão para o mundo espiritual. É uma incógnita para a grande maioria das pessoas que estão aqui na Terra. Então nós não temos como saber, na maior parte das vezes, quais são os sofrimentos e as alegrias que eles passam por lá. Já quem está por lá, de uma forma ou de outra, pode obter alguma notícia de quem está aqui na Terra. E o sofrimento dos que ficam aqui na Terra reflete diretamente naqueles que estão no mundo espiritual. Muito bem, então ela vai relatando para o Clarêncio que ela gostaria, né, de alguma forma de ajudar esses dois filhos que estão aqui na Terra. E é então que o Clarêncio começa a falar: será que ela está pronta para ajudar? Será que ela tem condições de ajudar? Ele pergunta: ora, só quem sabe como ajudar, e portanto, para saber como ajudar, é necessário que você tenha desenvolvido esta qualidade, só pode ajudar quem sabe como ajudar. E aí ele pergunta para ela quantos bônus hora ela possui em nosso lar. Aqui cabe um parênteses muito interessante para que a gente faça uma reflexão. Bônus hora.
nós de vez em quando observamos alguém falando nessa questão, que está trabalhando aqui na Terra para adquirir bônus hora. A pergunta é, será que todos os que saem aqui da Terra, todos os espíritas que sabem da existência do bônus hora, que saem aqui da Terra, irão para a colônia espiritual no nosso lar? É uma coisa para se pensar, não é mesmo? Nem todo aquele que sai aqui da Terra irá para nosso lar. Alguns irão para colônias em condições inferiores à de nosso lar. Colônias internadas mais ainda dentro do umbral. Porque, como lembramos, nosso lar está na zona de fronteira, no limite do umbral. Então, a pergunta é, a propósito de que façamos o bem aqui na Terra, colaboremos de alguma forma com as outras pessoas, objetivando adquirir bônus horas, se nem sabemos se vamos para nosso lar? Melhor seria se fizéssemos alguma coisa em benefício das pessoas que nos cercam aqui na Terra, sem objetivar a troca do bônus hora. Vai aqui uma reflexão. Bônus hora é um instrumento utilizado em nosso lar para recompensar o trabalho daqueles que exercem atividades naquela colônia. Não tem cabimento pensarmos, pouparmos bônus hora aqui na Terra. Não é mesmo? Muito bem, e essa senhora então responde que de bônus hora ela tem 304. Ora, e o Clarencio reclama, ou melhor, lamenta, né? Dizendo que ela se hospeda há mais de 6 anos e apenas deu à colônia até hoje 304 horas de trabalho. Então, quando a gente vê a relação bônus hora, a gente percebe que um bônus hora é exatamente uma hora de trabalho em nosso lar. Não vamos nos esquecer. O tempo em nosso lar guarda de relação direta com o tempo aqui na Terra. O sol que ilumina nosso lar é o mesmo sol que ilumina a Terra. Nosso lar está situado na atmosfera da Terra, embora numa condição dimensional diferente, o que nos impede de ver nosso lar. Mas ele está imerso nessa mesma problemática de hora, nessa mesma problemática de tempo. E essa senhora está há 6 anos em nosso lar e até hoje, ou melhor, até aquela data, né, tinha dedicado apenas 304 horas de trabalho. É uma coisa para se pensar, não é mesmo? E então o Clarencio, logo em seguida, vai recordando quais foram os trabalhos que ela exerceu desde que foi recebida naquela colônia. Começa ele dizendo que ela foi situada na turma da vigilância, no Ministério da Comunicação. E ela reclama, né, dizendo que o lugar era uma luta incessante contra entidades malfazejas. E aí o Clarencio fala, então, como você não se adequou, localizamos para trabalhar junto com os irmãos da suportação. E ela então reclama mais ainda, dizendo que naquele lugar só havia palavrões, indecências e misérias. Ele fala, ora, então, como você não se adaptou, nós o localizamos na enfermagem dos perturbados. E ela falou, não, era impossível trabalhar naquele lugar, uma multidão de almas desviadas. E aí, então, o Clarencio relembra, e fiz um esforço para tentar localizá-la em outro lugar, colocando-a no gabinete de investigações e pesquisas do Ministério do Esclarecimento. E, contudo, apesar das tentativas, ela acabou deliberadamente se recolhendo nos campos de repouso. Dá para observar que esses campos de repouso seriam um lugar de descanso, né? E essa senhora, então, optou por se abrigar nesse local de descanso, deixando de realizar qualquer atividade em benefício do outro. Isso vai mais uma coisa interessante para a gente perceber, né? Ela não faz nada lá na Terra, não faz nada em nosso lar. E apesar de nada fazer em nosso lar, ainda assim, nosso lar acolhe, ela tem alimentação, ela tem cuidados médicos, enfim, ela toda a educação, se preciso, ela tem todo o suporte necessário para viver em nosso lar, mesmo não trabalhando. Observamos que nosso lar ampara todos aqueles que lá estão,
E então o Clarence fala: olha, até quando eu te localizei em todos os lugares possíveis, você resolveu descansar. Então o Clarence retorna dizendo que o trabalho e a humildade são duas margens do caminho de auxílio. E fala a ele, e é bom até a gente ler: antes de amparar os que amamos, é indispensável estabelecer correntes de simpatia. Sem a cooperação é impossível atender com eficiência. O Clarence está dizendo claramente que ninguém sozinho pode ajudar, que ninguém tendo estado sozinho toda a vida sem auxiliar, conseguiria auxiliar outrem. Porque para auxiliar nós precisamos dos outros. Para auxiliar nós precisamos das qualidades que os outros têm. E quando precisamos dos outros, é necessário que nós tenhamos ajudado outros também, com as qualidades que possuímos. Porque na medida que ajudamos outros com as qualidades que possuímos, nós aumentamos a teia de relacionamentos, as correntes de cooperação, e fortificando essas correntes, quando precisamos de auxílio, nós teremos aqueles que vão nos ajudar. Encontraremos pessoas qualificadas para essa ou aquela atividade. E isso falta para essa senhora. Ela não tem qualificação, ela não possui qualificação para ajudar os seus filhos, porque ela não sabe o que fazer. E como ela pouco ou quase nada ajudou em nosso lar, quem é que estenderia a mão para poder auxiliá-la nas suas necessidades? Quem é que poderia atendê-la, ou melhor, quem poderia estender a mão para auxiliá-la a auxiliar os filhos que ficaram aqui na Terra? A questão é, ela não tem qualificação. Ela não se qualificou, não se preparou para o trabalho, e, portanto, ela não sabe o que fazer. Diz o Clarence que se ela fosse para dentro do lar, ela seria como uma mãe paralítica. É a comparação que ele faz, que não tem como auxiliar, porque não sabe o que fazer. Como aqui na Terra nós poderemos ambicionar receber ajuda quando nada fazemos em benefício daqueles que precisam da nossa ajuda? Desdenhar as possibilidades de auxílio vai, com certeza, cavar um fosso entre nós e aqueles que podem nos ajudar. Nós precisamos, para receber auxílio, auxiliar. Usar daqueles recursos que possuímos em benefício daqueles que nos cercam e daqueles que demonstram necessidade de auxílio. Muito bem. E depois, quando ele vai concluindo, o Clarêncio, concluindo a conversa com essa senhora, com essa idosa, o Clarêncio vai nos dando seguidas lições de vida. Observem: para que qualquer de nós alcance a alegria de auxiliar os amados, faz-se necessária a interferência de muitos a quem tenhamos ajudado por nossa vez. Perceberam? Como é que essa senhora poderia lançar mão de ajudar os seus filhos sozinha, isolada, sem técnica, sem qualificação, sem auxílio, sem preparo? Os que não cooperam não recebem cooperação. Isso é da lei eterna. E se minha irmã nada acumulou de seu para dar, é justo que procure a contribuição amorosa dos outros. Perceberam bem a nuance da palavra do Clarêncio? Ela nada desenvolveu em si própria que pudesse dar para os seus filhos. E em contrapartida, como nada fez para outros, ela não tem onde buscar ajuda para fornecer ajuda para os seus filhos. Essa é a chave: cooperação. Precisamos, então, com certeza, aprender a cooperar com a vida de alguma forma, com aquelas pessoas que precisam de nós, com aqueles que se encontram em nosso caminho, para que depois, quando precisarmos de ajuda, seja para nós ou para aqueles aos quais amamos, nós tenhamos onde buscá-la se não estivermos suficientemente preparados para tal.
fim da conversa, o Clarence orienta ela que retorne para os campos de repouso e depois reflita sobre tudo o que ele disse para ela a respeito de ajudar para ser ajudado. Depois, assim que refletir, eles poderiam voltar à conversa. Acabada a conversa com a idosa, ele se dirige ao André Luiz e fala: agora é a sua vez. E assim termina o capítulo. É um capítulo de muito aprendizado para todos nós. Mas o capítulo próximo vai nos trazer mais e mais aprendizado. Por isso eu convido vocês, ouvintes, a acompanhar-nos no próximo encontro. Muito obrigado. Você acabou de ouvir o programa Lendo e Aprendendo com André Luiz. Entre em contato conosco. Queremos conhecer suas perguntas, seus comentários. Queremos aprender com você. Escreva para Lendo e Aprendendo com André Luiz, @radiofraternidade.com.br. Rádio Fraternidade, a emissora do bem na internet. O Espiritismo nos solicita uma espécie permanente de caridade, a caridade da sua própria divulgação. Emmanuel. www.radiofraternidade.com.br. 24 horas ligadas em você, com uma programação diversificada.